Acho que ele não gostou do sofá, que ele tá meio rasgado. Olha o que ele vai fazer. É um paciente provocando um incêndio nesse hospital. O hospital pegou fogo por causa do alarme de incêndio. Esse deu com isqueiro, por causa do alarme de incêndio. Aí a imagem. O homem acendeu um isqueiro no Hospital. sofá. Instantes depois, o fogo vai aumentando. E não demora muito para as chamas se espalharem pelo corredor. Ó, vai levantar. Ele não tá legal, cara, né? Você viu que ele levantou e caiu. Olha aí a imagem. O hospital pegou fogo do alarme de incêndio. Aí ele vai guardar, acho que o celular dentro da calça. Do alarme de incêndio. E ele falou, preciso sair daqui, senão quem vai se queimar sou eu, ó. E aí quando as pessoas percebem, o fogo já tá tomando conta de tudo, tem que esvaziar o hospital. Meu Deus do céu. Os pacientes, ó, aí tá de muleta, ó. Ele tá engessado. E o cara mete fogo, gente. Olha a imagem. O hospital pegou fogo. O alarme de incêndio, entendeu? O hospital tava pegando fogo.